Hoje o Zé vai embora, a gente fez a amputação alta, né, naquela patinha que é onde ele foi atropelado, a outra patinha já está quase boa também, e agora ele vai para casa, e aí a gente vai ver se a tutora dele consegue um dono, porque ele foi um resgate, né, mas ele está muito bem e se adaptou bem a essa falta da patinha. Ele ainda tá com umas lesões, né? De pele só. Uhum. Só na pele. Então precisa só fazer curativo aqui de pele. E aqui foi onde a gente fez a amputação. Então precisa só limpar também e passar rifocina e tal, né? Direitinho. E ele pode ficar em pé também? Ele fica em pé, ele caminha, ele tá ótimo, tá? Ele tá muito tá bem. Bom. Tá. Ele tá muito bem. Só que ele se lambe. Então ele não pode ficar sem o colar. Nem o colar, nem a roupa. Tá. Tá? Tá. A roupinha aqui é só dar uma ajustada e botar um esparadrapinho. Menina, o dia que eu peguei ele lá na beirada da estrada, ele nem tentou morder. Nós não, ele um é muito pra bonzinho. A boca dele. Ele é muito bonzinho, ele é a coisa mais querida do mundo. Ele pede carinho, ele conversa, ele resmunga, ele é um amor. É? Né, meu amor? Não, é muito fofo, cara, você. Ele foi abandonado 2 semanas antes de ser atropelado. Quem quiser adotar o Zé, uma pessoa que tenha cuidado especial. O Zé é esse menino lindo aqui que foi atropelado. Só tem 3 patinhas agora, foi obrigado a amputar uma. E quem quiser adotar ele, dá um carinho para ele, um lar. Ele é bem querido, as meninas que adoraram ele. É só entrar em contato comigo, Rose Schuller, 999-82-5277. Ele chegou aqui destruído, né? Ele chegou com os ossos tudo para fora, após um atropelamento. As 2 patas no estado de calamidade, uma lá não deu de salvar, tiveram que amputar. Mas os ossos estavam todos para fora. Muito triste, assim. Agora ele está super bem. As meninas disseram que ele já está caminhando. A sensação é muito boa, né? O hospital veterinário é top. É 1000. Calma! Acabamos o procedimento da Amora, felizmente foi tudo bem, né? Uma cesárea é sempre muito importante para toda a equipe, acho que traz felicidade para todo mundo, a gente acaba passando um dia atendendo vários pacientes com inúmeras doenças, nem sempre a gente tem o tratamento, né, para a cura dessas doenças, então são sempre momentos às vezes muito tristes. Então, ter uma cesárea, ter bebês, ter filhotes no dia a dia da gente, acho que alegra a gente, alegra a equipe, alegra o tutor, a paciente. E felizmente tudo ocorreu como a gente imaginava, todos os filhotes estão saudáveis, né? Vão mamar super bem, todo mundo está se desenvolvendo muito bem. Agora a gente vai continuar acompanhando esses bebezinhos aí em alguns dias e ver se as coisas vão continuar bem. Isso é muito bom, né? Isso é muito bom, né? Olha aí, 5 de mão cheia, né? Muito bom. Muito bom, né? E aí, rapaziada? A moça? A polaca é a menina. É menina polaca. Menino. Um de cada. Menino, 2-1. Menino, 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 3-1. Esse aqui é o piorzinho. Esse é o menorzinho. Menino. Fêmea, né? Uhum. 3 e 2. Essa foi a última. Tá do lado esquerdo.
engraçado, né? Eu sempre recordo quando eu vejo essa parte de nascimento, eu sempre recordo meu pai, né? Meu pai, quando fazia esse tipo de cirurgia, ele sempre se emocionava muito. É uma coisa que eu via poucas vezes nele, né? E ele ficava realmente feliz quando via aquele monte de filhotinhos, né? E tinha acabado de fazer uma cesárea, a gente trabalhava junto. E é um dos poucos momentos em que eu via realmente ele feliz, né? E aí eu perguntava, um dia perguntei para ele por que ele estava tão feliz com isso. Ele disse que não há dádiva maior do que trazer vida para a Terra, né? Isso é muito engraçado, né? Hoje a gente tem, nesse episódio, a gente pode ver dois lados da mesma moeda, né? A vida, né, chegando e a vida partindo, né? É óbvio que nada acaba, né? Tudo é uma continuidade, né? A gente tenta evitar o inevitável, que é a morte. Mas nem sempre a gente consegue ter esse sucesso, né? É o combinado, você nasce, vive e morre. Mas hoje a gente conseguiu ter a vida e a morte no mesmo episódio.